Conheceremos hoje o poderoso porta-aviões nuclear USS Gerald R. Ford, da Marinha dos Estados Unidos. Batizado em homenagem ao 38º presidente americano, é o primeiro da classe de porta-aviões nucleares da Marinha. Sua construção, iniciada em 2005, foi um marco significativo em tecnologia naval e capacidades operacionais. Deslocamento e dimensões. O USS Gerald R. Ford possui um deslocamento de aproximadamente 100 mil toneladas, tornando-o o maior e mais pesado porta-aviões do mundo. Com um comprimento de cerca de 337 metros, é capaz de transportar uma tripulação de mais de 4.500 marinheiros e aviação embarcada. Propulsão nuclear, impulsionado por dois reatores nucleares, A1B, o Ford é capaz de produzir uma quantidade significativa de energia, garantindo uma velocidade máxima de mais de 30 nós e permitindo operações contínuas por mais de 20 anos sem reabastecimento. Sistemas de catapulta e cabos de parada. O USS Gerald R. Ford é o primeiro porta-aviões a usar o sistema eletromagnético de catapulta em substituição ao tradicional sistema de vapor. Além disso, conta com o Advanced Arresting Gear, da sigla AAG, um sistema de cabos de parada mais avançado e eficiente para controle dos pousos das aeronaves. Sistemas de defesa e armas. O Ford está equipado com o sistema de defesa AEGIS, proporcionando proteção contra uma ampla gama de ameaças aéreas, de superfície e submarinas. Além disso, é capaz de operar uma variedade de aeronaves, incluindo caças F-35C, aeronaves de alerta antecipado E-2D Hawkeye e helicópteros. Inovações tecnológicas. O USS Gerald R. Ford incorpora avanços tecnológicos notáveis, incluindo sistemas de gerenciamento de energia mais eficientes, com vés de voo redesenhado e um sistema de elevadores de aeronaves eletromagnéticos. Operacionalidade. O Ford representa um salto quântico em termos de capacidade de projeção de poder, permitindo à Marinha dos Estados Unidos manter uma presença global substancial. Sua tecnologia de ponta e capacidades multifuncionais o posicionam como um ativo estratégico vital para a defesa e segurança nacional. Concluindo, o USS Gerald R. Ford não apenas incorpora o legado do presidente que leva seu nome, mas também simboliza a vanguarda da tecnologia naval, representando um marco importante na história da Marinha dos Estados Unidos e na evolução dos porta-aviões nucleares. Sua presença no cenário global é um testemunho da inovação e excelência técnica da indústria naval americana. Além de todas as vantagens e capacidades técnicas destacadas, acreditamos que a mais importante delas é pura e simplesmente a sua presença em qualquer cenário de guerra, dissuadindo as forças inimigas de qualquer tipo de intenção ofensiva, e que brincar com uma máquina de guerra colossal jamais será uma boa ideia.